Salve, turminha. E aí, beleza com vocês? Bom, minha gente, vou deixar minhas redes sociais que eu mais uso. É o Instagram, esse que tá aí na tela. É esse que eu posto meus vídeos, a minha loucura do dia a dia. É nesse Instagram, tá certo? Outro é fake aí. Bom, minha gente, tô aqui fazendo uma viagem, como sempre, chovendo na minha cidade. Esse é o segundo vídeo que eu faço com o tempo assim. A gente sai de casa, pessoal, e tá o tempo de sol. Quando chega na metade do caminho, aí começa assim a chover. Mas faz parte, né? Quem ama realmente moto, quem ama moto assim, não quer saber de que tá chovendo, que não tá. Então, minha gente, vai deixando um like aí. Vocês estão vendo aí que o meu canal tá meio parado, tá pouca visualização. Mas é porque o YouTube deu um strike e só tá indo pra algumas pessoas meus vídeos. Então, infelizmente, vou ter que ficar com esse negócio aí do strike durante um mês, né? Depois volta ao normal. Mas não vou deixar de fazer vídeo, trazer vídeo pra você por causa de strike de YouTube, não. Certo? O povo diz assim: ah, mas vocês só fazem vídeo por causa do dinheiro. Eu não. O dinheiro é bom, lógico, né? Mas eu faço também porque eu gosto. Então, é isso. Tô com pouca visualização, o motivo é esse. Mas quem sabe daqui pra lá, né? Tudo vai voltar ao normal e o YouTube vai indicar meu vídeo pra vocês quando eu postar. Então, minha gente, estão aqui, né? Vou limpar aqui vocês com o pessoal de moto nesse tempo muito, né, de sol. Eita porra, lombada. Sendo enquanto era, mas enfim. E eu vou ficar dando pausa aqui, minha gente, porque senão a imagem vai ficar muito ruim, certo? Quando chegar no determinado momento ali, eu volto com a filmagem. Deixa eu limpar aqui. Vou passar pela segunda vez no túnel. Já fez esse vídeo passando por ele uma vez. E ele tá ali na frente. Vou passar daquele corte de giro. Então, me espera aí que vocês vão gostar. Tá bom? Vamos lá. Bom, minha gente, pela segunda vez passando aqui no túnel. Era meu sonho se quando eu ter minha moto 160, faz aquele barulho gostoso, e ia cortar giro dentro de um túnel. Obrigada, meu Deus, obrigada, obrigada, obrigada. Minha gente, eu vou pausar aqui, que a chuva não dá certo, não. Não dá certo de jeito nenhum. Quando dá uma estiada, se der uma estiada, né? Eu volto aqui com vocês, caso contrário, só lá em casa, tá bom? Que gostou aí do corte de giro. Meu Deus, que emoção. Só que um dia for conseguir um sonho desse e passar num turno desse, vai ver a energia, a realização que você tem quando você consegue seu objetivo. Eu sonhei, disse, um dia eu vou conseguir. Eu vi os caras passando num túnel, as meninas também que tinham a moto assim, e falei, um dia eu vou ter a minha, um dia eu vou ter a minha. E consegui. Duas vezes que eu passo nesse túnel e o corte de giro foi esse. Ai, minha gente, deixa um like, deixa, por favor. Tá bom? Calma, Jaque, pra não levar uma multa, mulher.
Bom, minha gente, voltando aqui, tô na cidade de Bezerro. É, deu uma paradinha. É, como vocês estão vendo ali, ó, vou pegar mais chuva novamente. Tá complicado pra gravar hoje. Então, é muito ruim também gravar, né, chovendo, porque a imagem fica meio embaçada, a visualização fica ruim demais. Então, peguei esse trechozinho aqui que tava estiado, né, pra finalizar esse vídeo. Minha gente, espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe cada um de vocês. Que o sonho de vocês seja realizado na fé de Deus. Só é você ter força de vontade que vocês vão conseguir. Tá certo, meus amores? Então, aqui em Pernambuco, o tempo tá assim. Mas aqui em Pernambuco é no inverno, realmente. Mas quando a gente saiu de casa, tava aquele sol maravilhoso. E a previsão era sol, né? Mas, felizmente, olha como já tá. Chegar ali já... Tô sentindo a chuva pesada que vai ser. Então, meus amores, deixa seu like. E é isso aí. Muita chuva, Jesus. Que essa chuva seja de muitas bênçãos pra gente aqui de Pernambuco. Não é isso? Ó, como tá? Misericórdia, Jesus. Passar aqui. Pronto, minha gente. Voltou a chover novamente. Então é isso, meus amores. Valeu! Fui! Eu amo vocês. Deixa o like aí do meu cortinho de giro lá no túnel. Misericórdia. É muita chuva.